Beleza? Quem tá falando aqui é o Little Paulo, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo aqui pro canal. E dessa vez, galera, com mais um episódio incrivelmente incrível aqui da nossa linda série chamada Era dos Dragões. Então já deixa o seu likezão aí, meu irmão. É, eu tentei rimar. Mas, gente, seguinte, ó, deixa o like aí caso você ainda não tenha deixado. E caso você não viu o episódio passado, foi um episódio muito irado, aonde a gente conseguiu pegar esse ovo aqui, ó, que é um ovo de Blue Phoenix Egg, né? Que seria um ovo de dragão fênix azul, velho. Olha isso, que legal, né? Só que aí que tá, ó, parece que alguém passou aqui na minha casa. Obrigado, Paulinho, peguei um item seu, mas já devolvi. Assinado Romano. Tranquilo, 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 ó. E ele me deu muito diamante, velho. Então, thank you, velho. Tamo junto, tamo junto. E aqui dentro, ele me deu muita maçã dourada, né? Mas aí que tá, galera. Teve um inscrito que falou pra mim que simplesmente tem como a gente criar vários Dragon Treat através de um mod muito irado que se chama EMC, né? Pra quem conhece meu canal aqui há muito tempo, quando eu participei lá de Minecraft Ultimato, eu fiz uma farm de EMC, mano. Então, no próximo episódio, talvez, a gente vai tentar replicar aquela mesma farm que eu fiz, pra meio que a gente farmar muita, muita comida de dragão. E sempre quando eu quiser upar o meu dragão, eu vou conseguir, entendeu? É basicamente esse o meu plano nessa parada, né, velho? Ó, é um plano legal, gente, vai, fala aí se não é um plano legal. É um planinho legal, né? Mas bom, gente, hoje estamos aqui com um objetivo principal, que é conseguir nada mais e nada menos do que um novo dragão. Sim, gente, só que dessa vez é um dragão que tem tudo a ver comigo, velho. Dragão alienígena. Hoje a gente vai atrás desse dragão totalmente forte e totalmente poderoso, e também tentar conseguir pegar o nosso amigo ETzinho pra ajudar a gente na jornada aqui na Era de Dragões, né? Bom, uma outra coisa que eu queria fazer também era conseguir pegar aqui, ó, o meu ovo de dragão fênix, né, galera? Porque hoje eu também tava querendo muito fazer esse ovo de dragão fênix nascer, né? Só que aí que tá, pra isso ou eu vou ter que lutar contra um dragão fortemente poderoso de gelo, que tem chance dele dropar meio que o pack de ice, né? Na verdade, deixa eu até ver aqui, ó, deixa eu ver como se escreve. Deixa eu ver, incubator? É, incubator, beleza, ó. Pra gente fazer aqui, ah, dá pra fazer com qualquer vidro. Ah, na verdade aqui, ó, tá vendo que tem o gelo de dragão? Então, se a gente conseguir esse gelo de dragão, a gente consegue fazer esse outro gelinho aqui, ó, safe do safe, né? Ou a gente pega isso aqui que é muito difícil. Deixa quieto, deixa quieto, deixa quieto. Mas olha, tem como a gente conseguir esse Dragon Ice, né? E o jeito que eu vou fazer isso é meio que ver se algum dos meninos ali, eles já conseguiram meio que esse gelo, velho. Ou então, sei lá, encontrar um dragão, né? Mas como eu não encontrei nenhum dragão, então, eu vou teleportar aqui, ó, pra base do Alexei aqui, mano. Ó, deixa eu chegar aqui, chego chegando. O que tem ali, velho? Ah, eu não sei o que que é ali, não. Tá, será que tem aqui, galera? Tá, é coisa de dragão isso aqui. Ah, beleza, beleza, beleza. Cara, pior que eu... Ah, é aqui que fica, ó. Deixa eu procurar Ice. Ice. Ai, não tem, ele não tem nem AMC aqui, cara. Mano, deixa eu ver. Tem como a gente descer, subir? Ainda não, né? Tá, galera, então lascou mesmo. Vamos ver se aqui nessa outra base aqui a gente tem meio que o que eu preciso, que é esse gelinho, cara. Caso não tiver, tá tranquilo, né? A gente dá um jeito. Vamos dar uma olhadinha aqui. Pelo visto, não tem mesmo, galera. Nossa, pelo visto não tem. Tá, a gente vai ter que encontrar algum jeito de fazer esse outro dragão, né? Mas aí que tá, galera. Bom, estamos enrolando. Vamos fazer o seguinte. Eu vou me teleportar exatamente pra esse lugar aqui, ó. Onde tá o dragão Alien, mano. Vamos lá, galera. Por favor, é aqui aonde tá o dragão Alien, mano. Olha o tanto de ETzinho que tem aqui. Meu Deus, ETzinho do mal, ETzinho do mal. ETzinho do mal! Pelo amor de Deus! Sai, ETzinho! Eu morri. Eu morri por um dragão, velho. Eu morri por um dragão. Nada a ver com a paçoca, cara. Como assim, velho? Calma aí, deixa eu remover essa morte aqui e teleportar lá de novo pro dragão alien. Mano, o ET, filho da mãe, velho, ele tirou a minha espada da minha mão. Que isso, cara? Você é doido, galera. Mas bom, aquilo ali é meio que aonde existe o que eu quero, galera. Ah, não, velho. Meu Deus. Galera, ferrou. Eu morri pro dragão. Cara! Que raiva! Vai dar muito trabalho pra gente conseguir fazer isso, velho. Tá de sacanagem com a minha cara, velho. De verdade, tá de sacanagem com a minha cara que tem um dragão exatamente no local aonde eu preciso pegar o meu dragão, velho. Ah, não.
Bom, esperei um tempinho, vamos ver se agora a gente vai conseguir lá meio que pegar o nosso novo dragão, né, galera? Ó, mas eu acho que por enquanto eu vou utilizar ali o itemzinho ali do Alexei mesmo, a incubadora dele por enquanto, pra só meio que fazer, querendo ou não, esse novo dragão nosso, né? Então deixa eu teleportar aqui rapidão, ó, teleportei aqui na casa dele e vou deixar a paradinha aqui, ó. Vou ter que colocar mais água só pra ter certeza que o negócio vai pulpar mesmo, filho, ó. E aí, fi, vamos? Oi, essa carne aí, velho. Oh, achei, isso aqui é mó top, fi, já viu? Oh, presta pra mim rapidinho, deixa eu ver se funciona na MC. Tá, pera. Calma. Aí, mandei pra ele, galera. Dá pra gente multiplicar infinitamente, vem cá. Tá, deixa eu colocar ali, ó, beleza. Oh, tô usando o teu negocinho de gelo aqui, você não tem um gelo pra emprestar aí, não? Tem sim, vou pegar pra ti aqui, peraí. Qual é o gelo, compactado ou outro? Tanto faz, qualquer um. Mano, fechou, galera. Esse gelinho vai me ajudar e eu vou conseguir ter o meu próprio coisinho ali, ó. Vamos ver se ele vai conseguir multiplicar. Deixa eu pegar aqui. Ah, eu acho que aqui aquela hora não funcionou, galera, porque eu não tenho MC ainda. Entendi. Pode ser, meu pack? Oi? Pode ser. Nossa, tá mais do que o suficiente. Valeu. Então. Aí, deu certo? Não funcionou? Não funcionou. Ah, mano. Se eu achar outra, eu te entrego, fechou? Fechou, valeu. Valeu. Mano, acabou de fazer a negociação aqui, galera, ó. Mas, mano, vamos deixar o meu dragão ele incubando aqui por enquanto. E aí depois eu volto pra cá, né? Vamos lá ver agora a parada importante que eu preciso, que é o nosso novo dragão alienígena, né, velho? Cheguei aqui, beleza. Vamos colocar esse negócio aqui. Aí, vem. Ah, não, velho. Calma, eu tenho que matar esse bichinho verde aqui, velho. Esse alienzinho verde, ele é muito chato, velho. De verdade mesmo, mano. Ele fica tirando a minha armadura aqui, minha espada e tudo mais, velho. Você é doido. Mas tudo bem, gente. Ó, o bom é que sempre quando a gente vence um desses alienzinhos diferenciados... Meu Deus, é esse aqui que tira o dinheiro. Meu Deus. Ó, esses aqui que sai itemzinho deles, eles dão itens pra gente, mano. Então, querendo ou não, é meio que legal a gente batalhar contra eles, né? Ai... Opa, beleza. Ok. Mas nenhum desses aqui ainda vai poder ser domesticado, né? Porque eles não podem ficar com esse negocinho. Se eu conseguir domesticar um, fião, vai ser o Little ETzinho, galera. Vai ser o Little ETzinho, mano. Corre. Olha lá, todos que tá spawnando, pelo visto, tá com esse coisinha aí, velho. Meu Deus do céu, ó. Mas, galera, esse aqui é o grandioso Ninho do Dragão, mano. Aqui a gente consegue. É sério pra caramba, gente. Aqui a gente vai conseguir o nosso primeiro. Dragão alienígena, velho. Meu Deus do céu, que é um dragão que veio de uma outra galáxia. Meu Deus, ó, deixa eu quebrar isso aqui. Aí, quebrei, velho. Ih, o bichinho nasceu já se lascando ali, rapaz. Pelo amor de Deus, deixa eu já arrebentar ele no soco aqui, ó. Toma. Aí, galera. Bom que a gente tá pegando armadura aqui, ó. Beleza, vamos pegar esse meteorito aqui também. Que esse meteorito, eu acho que deve servir pra gente fazer uma espada. Que louco, uma picareta bem mais top. Nossa, perfeito, galera, ó. A gente tá conseguindo dar muita sorte nesse episódio aqui, velho. Cê é doido, mano. Tranquilo. Cê tá maluco, filho, tá maluco. Tá, agora a gente precisa entrar dentro desse lugar aqui. Nossa, mas que pedra difícil de quebrar? Pelo amor de Deus, que pedra difícil. Aí, quebrou. Ai, galera, meu Deus do céu, os bichinhos aqui, ó, eu quebrei e parece que tem um alien roxo agora. Ah, não, eu vou morrer pro alien roxo, meu Deus. Ai, eu morri pro alien roxo, você tá de sacanagem que eu morri pro alien roxo. Tá, eu gosto muito mais do verdinho agora, viu, o verdinho é muito mais legal, gente, você é doido. Eita. Aoba. Cara, louco. Tá. Vamos fazer o itemzinho aqui, galera. Eu consegui pegar alguns meteoritos aqui. E vamos criar, então, meio que uma espada pra gente de meteorito. Ó, espadinha aqui de meteorito. Já que a gente perdeu a nossa. Ok. Olha isso aqui, velho. Caraca, que espada mais louca, mano. Fechou. E também dá pra gente criar até mesmo uma outra picareta. Que se a gente encantar ela, ela vai ficar bem melhor, velho. Bem melhor mesmo. Gente, fechou. Agora eu preciso voltar lá de novo pra aquela parada dos alienígenas, né? Então eu posso remover aqui e teleportar aqui, ó, pro dragão alien, mano. Meu Deus. Ô, esse aqui, de verdade, tá sendo meio que o ninho mais difícil de se entrar, velho, ó. Meu Deus do céu, tá, ó. Vai ser aquele ali, galera. Aquele ali que eu vou tentar domesticar, mano. Ai, me lasquei. Ok. Toma. Matei. Pega os itens. Aí, peguei a espada. Vem, alien roxo. Beleza, venci o alien roxo. E agora eu vou tentar vencer meio que... Ai, esse outro alien roxo. Que isso, velho? Tá explorando 500 alien roxo? Meu Deus do céu. Toma. E eles ficam fazendo meus itens dropar. Aqui, ó. Peguei de volta. Foi. Matei tudo. Meu Deus. Deixa eu bater com essa picareta aqui, ó. Aí, beleza. Vem, alien roxo. Fechou, galera. Mano, fechou. Calma. Meu Deus, a gente tem que quebrar
o coisinha lá atrás, velho. A gente precisa quebrar o item que tá lá atrás. Deixa eu trocar essa calça, coloca essa aqui e vamos colocar esse capacete aqui. Fechou, fechou. Cara, olha isso, que bicho chato, mano. Você é doido. Tá, quebra aqui. Beleza. Tá, eu não posso matar aquele bichinho ali porque eu quero meio que domesticar ele. Ó, e se a gente quebrar aqui? Ai, meu Deus, vai ser muito difícil quebrar aqui, velho. Mas calma, a gente consegue. Ah, meu Deus do céu, finalmente, olha só, consegui, galera. Velho, aqui tá muito escuro, deixa eu iluminar aqui um pouquinho, só pra vocês verem como que é protegido o ninho desse dragãozinho, galera. Olha só, gente, esse aqui é o dragão da galáxia, né, que eu vou chamar de dragão alienígena, velho. Que eu vou transformar esse dragão em um dragão super forte, pode ter certeza, galera. Bom, a questão é a seguinte, vocês estão ligados que agora a gente tem que descobrir o que que acontece com ele. Se ele vai se transformar em um dragão de gelo, né, ou se ele é considerado um dragão de fogo. E também domesticar o ETzinho. Sair ou sair, galera? Só que eu acho que não tem como a gente, infelizmente, domesticar os ETzinhos, gente. Caraca, mano, que sacanagem, ó. Eu clico nele e não tem como. Ai, ia ser muito irado se a gente conseguisse o ETzinho pra meio que ser nosso amigo, né, velho? Domesticar ele. Cara, ia ser incrível, na verdade, mano. Mas tudo bem, pelo menos eu consegui aqui, ó, o nosso objetivo. Então eu posso ficar aqui, ó, na nossa casa, porque agora a gente tem mais um dragão. E um dragão não qualquer, né? É um dragão da galáxia, gente. Caraca, velho, conseguimos, velho, conseguimos, ó. Deixa eu me teleportar exatamente pra cá. Ok, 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 ok. Ó, e aqui vamos dar uma olhadinha rapidola, só pra gente pegar meio que o nosso ovinho da Morte Mortis para ser Supremes. Calma aí, calma aí. Ó, calma aí, deixa eu vir aqui e deixa eu ver. Bom, tá pronto, galera. O nosso dragãozinho incubado está mais do que pronto. Vamos teleportar aqui pra nossa casa. Ok, me teleportei aqui pra nossa casa. E vamos colocar o nosso dragão pra nascer, mano. E é um dragão macho, velho. Caraca, galera. Eu vou colocar o nome dele de Azulão. Só por enquanto, tá? E aí vocês comentam um novo nome aí, fechou? Mas, bom, temos aqui o nosso novo dragão Azulão da Morte Mortis pra ser Supremo. Ó, caraca, fi, agora sim. Tá, o que que ele come? Ele come qualquer tipo de carne. E eu acho que eu não tenho carne, não. Opa, rapaz, bom, fi, ó meu dragãozão aqui da Morte Mortífera. Gostou do presente? Oi, eu gostei, valeu, enfim, tamo junto. Ele me deu um presente, né, gente? Pelo amor de Deus. Ó, mas agora eu quero fazer uma outra coisa. Esse dragãozinho. Esse aí é raro, hein, fi. Ó, eu vou ali, galera, vou pegar aqui um pouquinho de água rapidola, porque agora eu tenho que construir meio que minha incubadora, né, gente, ó. É bem de boa, mano, a gente vai conseguir construir tranquilamente essa incubadora aqui, galera. Então, ó, vamos aqui, beleza, vamos criar nossa incubadora, vamos criar com esse pack de ice, ok. E agora, como que eu faço esse tier? Meu Deus do céu. Pera, eu acho que eu vou ter que fazer duas incubadoras, gente, que eu quero fazer uma coisa diferente. Pera, eu quero deixar minha incubadora no level 2, mano, ó. Pega aqui, beleza. A gente vai ter que criar duas incubadoras, gente. Duas incubadoras aqui, ó, fácil, fácil. Vamos lá, ó, vou criar então mais uma incubadora. Beleza, criei mais uma incubadora. E agora eu vou meio que pegar aqui nessa bolsinha aqui que eu tinha feito um ferro pra gente dar upgrade pra meio que o level 2 aqui da incubadora, ó. Na verdade é mais ferro do que eu achei, velho. Então pega esse tudo ferro aqui pra nós. Beleza, beleza, ó. Então vamos lá, gente. Vamos criar então meio que a incubadora de level 2. Ok. E agora a gente vem aqui, coloca meio que... Vamos colocar... caraca, será que dá pra colocar aqui do lado? Dá pra colocar do lado, só que ficou ridículo, né? Deixa eu arrumar esse negócio aqui. Pera. Vamos colocar exatamente... aqui, beleza, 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 ó. E aí a gente vem aqui com a incubadora e pum, transforma a incubadora no tier 2. E a gente aproveita e já faz o teste, ó. Coloca o nosso dragãozinho meio que bonitinho ali, né, o dragão alien pra gente. Pou, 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 pega bastante água ali e vamos testar se realmente ele é um dragão vindo do espaço que gosta de uma aguinha. E pelo visto é também, galera. Olha isso aqui, mano, vamos ter o nosso futuro bebê dragão bonitão, velho. Caraca, agora falta a gente fazer mais uma coisa ainda pra gente finalizar esse vídeo aqui com chave de ouro, né? Bom, você está ligado, opa, aqui é item... errado, pera, deixa eu pegar esse aqui de volta. Coloca ali, coloca ali, coloca ali. Fechou, fechou, ó, vocês estão ligados que agora eu vou utilizar meio que esse Drop of Evil, galera. Bom, foi muito bom eu ter pegado isso aqui no episódio passado. Então caso você não tenha assistido, assiste lá pra você entender como que eu consegui pegar esse Drop Evil aqui. Porque, galera, isso aqui vai deixar eu fazer uma farm muito poderosa, e eu vou utilizar meio que os itens dessa farm pra gente farmar EMC e ter item infinito. É esse o meu objetivo, né? Só
que pra isso, olha só o que, que a gente vai ter que fazer, mano. A gente vai ter que criar meio que um lugarzinho pra gente colocar, né, velho, essa farm aqui. Então, deixa eu descer aqui, ó. Pum, dá um pulo e vem pra cá, pra cima, ó. Deixa eu quebrar aqui. Quebra. Aí, ó. Aqui eu acho que é um lugar bacana, gente, pra gente fazer uma espécie de farm. Só dá um ligue, velho. A gente pode encher isso aqui, literalmente, meio que de terra e criar meio que uma parada legal. Calma, eu vou tentar fazer um esboço aqui. Cara, olha isso aqui, gente. Que bonitinho o nosso bebê novo aqui, dragão, né? Aliás, deixa eu até dar uma olhada aqui. Ó, tá perto de acabar, gente. Deixa eu pegar aqui, ó. Eu tive que fazer mais balde porque eu tava fazendo aqui um testezinho. E eu acho, galera, que a gente vai finalizar essa parada aqui, esse vídeo, com chave de ouro, mano. Simplesmente só tá faltando a gente testar ali, meio que, entre aspas, a trap que a gente vai criar, né? Obviamente que não é uma trap tipo Vinicius 13, mas foi o que eu consegui fazer ali com pouco recurso que eu tinha, né? E deixa eu colocar aqui, ó, o nosso dragãozinho, né, pra beber uma aguinha aqui, rapaz, pelo amor de Deus, aqui se hidratar, né, gente, ó, daquele jeito. Beleza, agora ele vai conseguir terminar ali e a gente vai terminar aqui também meio que o nosso querido amigo. Uou! Olha aqui, galera, o que que eu fiz, mano? Tá, a gente... Ah, eu esqueci de uma coisa. Oh, meu Deus do céu. Calma, deixa eu voltar ali pra cima. Eu fui lá só pra pegar meio que ferro aqui e fazer o item que eu preciso pra ver se vai dar certo. Aqui é o minecart, né? Bom, não vai funcionar 100% quando a gente não tiver meio que online, né? Mas quando a gente tiver online, a gente pode deixar meio que o nosso carrinho aqui, ó, ele andando e tudo mais. A gente pode ficar aqui, ó, igual um besta aqui, ó, só assim paradinho enquanto eu faço outra coisa, né? Mas agora a gente vai testar se a farm, ela tá funcionando. Gente, primeiramente, colocamos drop F aqui, drop a fível aqui, drop a fível ali. Meu Deus do céu, gente, pelo amor de Deus. Agora, eu meio que, pô, dou um pulo aqui pra cima e vamos ver se vai nascer. Olha, gente, tá nascendo, mano. Os bichos, vamos ver se vai dar tudo certo aqui mesmo, velho, ó. A gente fica aqui, ó, e os mobs, eles vão querer meio que tentar me pegar, né? E ali debaixo daquela água ali, gente, os mobs vão ser empurrados quando eles caírem ali, ó. E embaixo daquela água ali ainda existe uma espécie meio que de stone. Quer ver? Eu vou até falar aqui pra vocês qual que é o nome certinho. Se chama aqui, ó, stone. Ó, se liga, stone, spike, né? Olha só, é isso aqui, ó. Olha, é bem facinho de se fazer, entendeu? E a gente consegue meio que fazer os mobs eles ir de base, né, velho? Morrer pra gente. Só que eles só precisam ver que a gente tá aqui, ó. Então por isso que a gente tem que ficar aqui. Como eu disse, não tá 100%, mas a gente vai conseguir farmar uma quantidadezinha meio que de item pra gente. E, bom, com esse item a gente vai conseguir meio que farmar um pouquinho de EMC, ó. Tá dando certo. Tá, ó, é de pouquinho em pouquinho? De pouquinho em pouquinho, né? Mas como a gente tá só no comecinho da série, eu acho que já é uma eficiência muito boa aqui, galera. Então, se você tiver ideia pra gente colocar aqui, ó, nesse lugarzinho, por favor, comenta aí que vai estar ajudando demais, né? Tá, deixa eu teleportar aqui pra cima agora, pra gente terminar aqui, ó, o nosso vídeo com o nosso dragão alien, galera. Pô, colocar aqui é um dragão fêmea, então o nome vai ser ETzinha, né? Calma aí, ETzinha. Moleque, vamos lá, 3, 2, 1 e bebê dragão, Galex dragão, nossa, que bonito, galera, eu acho que veio raro, eu acho que veio raro, caraca, bebê ETzinha alien, galera, então é isso, hoje conseguimos dois novos dragões. Se gostaram, likezão, se inscreve no canal, um forte abraço e é nóis, falou e tchau.